sou Nathan Silva, sou um ex-bispo da Igreja Universal. Você vai acompanhar relatos de tudo que eu vi e vivi nos bastidores desta instituição. Hoje eu quero falar sobre a fogueira santa de Israel. De santa não tem nada. Você sabia que existe prêmio para os pastores que arrebentam a fogueira santa? Porque ele vai ser premiado, vai ganhar o prêmio. Você já viu urubu na carniça? É assim que ficam as esposas